Ai, que perdição! Chegar no meio atacado, você viu que eu já comprei várias coisas, né? Sem já tá tudo lá no balcão. Porque tudo que a gente precisa tem aqui! Hoje nós vamos falar de organização. Começar falando da organização do seu banheiro. Eu adoro um banheiro bem arrumadinho. Viu? Bom, aqui você vai encontrar muitas oportunidades, vários modelos, das melhores marcas, da O, da Cosa, da Astra, que realmente são produtos de primeira linha e que você vai ordenar da forma que você gosta, na cor que você gosta, que do legal. Tipo. Olha que lindo vermelho. Tem saboneteira, tem porta-escova. Olha só, tudo pra ficar bem organizadinho e tem do jeito que você gostar mais, tá? Você que vai escolher. Olha esse aqui que lindo. Olha, fica protegidinho e com aquela diferença, né? Mais preço, sim, né? Sim, sem dúvida alguma. Aqui nós compramos em grande quantidade e vendemos no varejo pelo preço de atacado. Essa é a grande vantagem que você tem de comprar aqui no meio atacado. Verdade. Olha só, aqui você tem toda a parte de organização também. Para a sua área de serviço, olha o tamanho desse rodo. Ô, louco! Rodo de 1 metro. Aí legal. Você já vem rodando tudo com menos tempo. Olha, gente, isso aqui é muito legal para você lavar as paredes. Eu acho bem bacana. Ó, vou te falar uma coisa. Quer facilitar a sua vida, organizar a sua casa meio atacado, né? Sem dúvida alguma. Aqui nós temos mais de 10 mil itens diferentes, das melhores marcas. E sempre com o melhor preço, com sempre certeza. Com uma diversificação muito grande de cores. Realmente, você comprando no meio atacado, você vai ter uma grande vantagem. Então vamos passar o endereço. Estamos na rua 13 de maio, 1103. Telefone? 33717171. Meio atacado. Vem pra cá.